Fala, moçada do YouTube, como é que tá vocês? Tudo jóia? Olha, galera, tô aqui com essa galera massa aqui. Zoinho, Zé Carlos. Tamo junto. Dona Nenga também. Vamos passar ali pra pegar o Igor ali no aras dele. A gente tá indo agora pra Brejão, município de Morro do Chapéu. A gente vai hoje lá, tem esse encontro marcado aí com os fãs do canal lá. O Raminho e a Franciele, não é isso, Zoinho? Isso. Que são bastante fãs do canal aí. Tudo aí eles estão assistindo, compartilhando. Fã de carteirinha. E aí, eles falaram que queria que a gente fizesse essa visita. A gente não conhece eles pessoalmente, mas como é fã do canal, aí a gente resolveu marcar essa viagem e também filmar tudo pra vocês, pra mostrar como que é essa viagem aí. Fica com nós nesse vídeo, que tem muita coisa boa. Quando chega lá, vamos brincar, se divertir. O Fusão vai soltar toada aí. Tudo show. Valeu, meu povo. Tamo junto. Fica com nós. É, galera, chegamos aqui. Chico cantou com a caixinha, caixinha de som na mão, tomando café, né, Zé? É. E agora nós vamos dar uma viajada boa ali, nós vamos ali depois da Vazia Nova, lá na casa da Franciele. Chama, chama, fica com nós, daqui a pouquinho nós vamos mostrar a viagem aí, né, Zé? Bora viajar, bora viajar. Aqui é Zé Carlos, velho, boiador, aqui é teste. É nóis, teste puro. Chama, chama. Ê, moçada, tamo por cá, ó. A estrada já, como é que tá os aboiadores aí, ó. Diz que vamos puxar um começo de uma moda aí. Como é? Pode arranchar o nó. Vem de família de gato, que nos currais fui achado, para casa fui levado, pra fazer de mim cristão. Foi meu pai quem me criou, como um pobre me educou. Um bom cavalo comprou, pra mim pegar barbatão. Me deu sapato e chuteira, e guarda peito e perneira, sela, freio e cortadeira, luva, chapéu e gibão. Depois que tudo eu ganhei, muitas toadas eu cantei, muitas morenas eu amei, nas corridas de Mourão. Por conceito de camarada, eu dei uma viajada. Depois da minha chegada, mudou de situação. Foi o maior desespero, até meu cavalo venderam. Se eu não chego tão ligeiro, tinha vendido gibão. Veio um vaqueiro e comprou o meu cavalo e levou. Aí as coisas mudou, deixei de ser campeão. Percorri o mundo inteiro, não achei outro roteiro. Eu vou pra o céu ser vaqueiro das ovelhas de São João. Se no céu tem gado e arvoredo, eu vou fazer meu brinquedo. Já combinei com São Pedro pra nós fazer um morão. Se o morão se acabar, com São Miguel vou falar, pra na balança pesar os vaqueiros do sertão. Pra na balança pesar os vaqueiros do sertão. Os homens é bom. Ei, cabrão. O nome é bom, hein? Se eu for dessa cantoria. É boa demais. Valeu, galera. Daqui a pouquinho mais Igor também vai ensaiar um trem aí. E aí? Igor hoje tá batendo um chofé aqui. Pronto e preparado. Chama, chama. Valeu.
E aí, moçada, passando em Jacobina, viu? Aqui é a cidade do ouro, pra quem não conhece aí. Jacobina, Bahia. Estamos aqui indo em direção aí ao Brejão de Morro do Chapéu, lá na casa do nosso amigo Raminho. O SP deu até o nome do rapaz. É, Raminho, é Raminho, gente boa. Abra aí, sinal que hoje nós estamos meio agoniados, não pode esperar não, ah, tá bom. Fica com nós, fica com nós. Eu virar aqui pra mostrar o Zóinho, ver se o Zóinho tá toda atarentado aqui no meio da cidade grande, viu, meu povo? Todo. E aí, Zó, o que é que tá achando da cidade grande aí? Rapaz. Tá meio assombrado? Mas eu sei que ia passar aqui dentro, eu tinha voltado pra trás. Por quê, Zó? Rapaz, que casa. Como é que vai essas casas nessa altura, ué? Você sabe que nosso negócio é no mato, não, Bulho, não gosto de negócio de meio de cidade. É mesmo. Aí é uns prédios, pô, é prédio. E aí, o povo não cai lá de cima, não, velho? Cai não. E pra subir é como? Com a corda, né? Não, tem escada, pô. Tem lavadores. Bem fortado esse tipo. Eu pensava que amarrava uma corda no pé e puxava. Não, é doido. Um dos outros. Era. Pois é, galera. Estamos cortando aqui. Passando agora no Jacobina. Valeu, valeu. Tamo. Eu, moçada, estamos aqui agora, passando aqui no tombador, viu? Né, Zóio? É, ué. E aí, Jorge, uma serrona dessa aí, dá pra pegar um boi, tu, mas é Carlos aí? Rapaz, veja bem, infelizmente, em cima dessa serra, aqui não, aqui no Tombador não, em outra serra ela vai. Aqui não? Mas aqui, porque se mostrar aí pra baixo... Eu vou mostrar já. A coisa é feia, viu, Wesley? Então a gente tem que falar aquilo que faz. Beleza, galera, eu vou virar a câmera aqui pra vocês verem aqui o Tombador, pra quem não conhece aí. Em todo lugar, vocês verem o escombo aqui, viu? Pera aí, um pouquinho. Carregador aqui, ali, aí, moçada, ó. Vai vir aí pra baixo aí, gente. Olha isso. Olha lá. Olha as serras aí, a altura, ó. Aqui, quando tá no tempo de chuva, galera, tem uma cascata bem aqui, fica caindo a... Né, Igor? Ah, a gente já passou aqui várias vezes já debaixo, tomou banho aqui nessa cachoeira. Vai lá, tem uma cachoeirinha aí, boa. É a Serra do Tombador falada, viu, galera? Essa aqui tá mais de 200, 300 metros de altura. Bravo. É. Estamos bem alto aqui, viu? Beleza, galera, vamos por aqui, vamos filmando aí, mostrando pra vocês. Pois é, galera. Sim, ó. Passando aqui agora na cidade de Várzea Nova, viu? Onde teve um show que onde mais botou público foi nós aqui. Bem ali assim teve um clube que nós tocou aí, que o povo até ingresso rasgou, que não teve como entrar logo no começo da carreira, quando a gente pipocou a blusa amarela. Na época da blusa. Vocês estão vendo aquela mulher da blusa amarela e a saia de outra cor. Vendo ela desprezada, lembrasse que foi amada. Já foi meu primeiro amor. Tchau, aí. Várzea Nova. Chegando. Já estamos bem mais perto, viu? Fica com nós aí. E aí, Zói? Você viu que sertãozão seco, brabo? Rapaz, o sertão tá feito, ó. Ó, galera, diferente da nossa região. Tem aqui um milhozinho aqui porque é irrigação, ó. Ó pra isso. É. Hein, Zeca? Rapaz. Pouco diferente de nossa área, né? Tem um lugar seco que nesse aqui, né? Rapaz, ué, doido, seco demais. Tá feio, viu? Vamos embora, estamos chegando, galera. Estamos chegando. Vamos embora. Pois é, galera, chegando aqui na casa do homem aqui, do Raminho. E aí, meu amigo? Pessoal aqui já recebendo a gente aqui. Viu? Tem essa visita pra fazer pro pessoal aqui, os fãs do canal e... É isso aí, Ramiro? Realizou o sonho? Tá realizando? Tá realizando o sonho. É isso aí. É verdade. Beleza pura, galera. Tem mais, né? Liga aí, meu irmão. Tá bom? Tá bom, né? Olá, gente. Tudo bem, hein? Tudo bom? Ih, ó. Coisa boa, né? Beleza pura. Galera já tava esperando aqui por a gente. E a gente vai fazer a cobertura aqui desse passeio aqui pra vocês. Fica com nós. Aí, pequeno, você é fã do cavalo campeão, é? Aí, ó, galera, diz que é 24 horas aqui com o videoclipe de Wesley Igor aqui na TV, ó. Ó o vaqueirinho aí, ó. É os filhos aqui do... Ele é filho também? Você é também? Sobrinho. Não, sobrinho, né? Sobrinho. Isso. Cadê Igor? Igor tá aqui, tá aí fora. Achou? Obrigado, Catinho. Pois é, galera. Tamo aqui, vamos
Só vamos ver se faz uma toada, que eu nunca vi na preguiça desses homens no que eu tá hoje não. Vai, toma, mano. Costa aí na cerca pra fazer uma toada boa. Costa aqui no galho do sertão. Cavalo sertanejo. Costa aqui, ó, no galho sertanejo. Não, aquela lá, aquela que cantou no caminho. De novo? Aquela já gravou, já gravou aquela. Caçada aí. Chama, chama a moda da calcinha preta atuada, da novia calcinha preta, vai. O calcinha preta ligeira, nasci pra ser corredeira. Já levei muitas carreiras, só nunca fui amarrada. Mas tenho prazer na vida, que eu sou de raça escolhida. No caçador sou conhecida, por calcinha preta falada. Fiz um pedido a vavá, se os vaqueiros me pegar, não me venda pra matar, não deixe me judiar, deixe eu viver sossegado. Que eu vou cumprir meu destino nos campos que eu fui criada. No campo da Baixa Grande, eu fui nascida e criada. Nego Binha me ensinou pra mim saltar da boiada. Ai, muitos vaqueiros. Tem muitos vaqueiros novos que nunca viste o gibão. Vaqueiro pra mim pegar, tem que rezar oração. Pois eu nunca me esqueci, foi de Nildo Camisão. Tem quatro vaqueiros novos, velho, que vive me perseguindo. Desses quatro eu tenho medo, por isso eu vou me saindo. Nego Binhazinho e Mário e Julinho de Balbino. O velho de César Preto do Poço, faço um pedido a você. Você apague o meu rastro pra os vaqueiros não me ver. Eu faço dia com sede, mas à noite eu vou beber. Tá bom. Abençoada, que eu saí do capim grosso nessa data consagrada. Costa mais minha ali, costa mais ali. Quem tá dizendo é zoinho. Olha, eu vim visitar Raminho aqui na tua morada. Pra Raminho não falta nada, meu colega e companheiro. Estou ao lado de Igo, que esse é o meu parceiro. Esse é bom de boi, ele adora vaqueiro. Seguindo meu roteiro e ninguém me diga que não. Sou eu, Igo, cantor, que até já usei gibão. 10 é pouco e 20 é nada, e pra dar queda na boiada sempre fui um campeão. Vem aqui, dona Franciele, vem pra aqui pertinho de mim, que eu vim visitar vocês. Poeta faz é assim, pedir saúde a Jesus, que outra vez eu torno vim. Ei, show aí! É isso aí, galera. É um momento muito especial aí pra galera.
Tá, tá vendo? Tem gente, o pessoal vê nós aqui, ó. Prestigiar aqui. Eu vou aproveitar e mandar um abraço pra minha esposa, Verinha. Ô, Verinha. A saudade apertou, foi? Vai querer voltar pra cima. Meu amigo Aníbal também, seu Hélio. Eu lembro uma vez que o Hélio fez uma música pra Verinha. Minha mulher só quer viver no paredão. Minha mulher só quer viver de farra. É boa de farra ainda. É, ainda é boa de farra? Vou trazer ela aqui. Valeu, galera. Fica com nós aí. Nós vamos ficar o dia por aqui com a galera aqui. Chama.